Agora eu não sei se foi aqui na frente ou foi no arbusto. Vem TH. A estamina, adianta. Enquanto isso, vamos procurando Cadê essas babosa. matas? Não, babosa não vai ter aqui não. Babosa é no lugar. É Do carcaça. lado Só na direito. central. É na Cadê central outra, que tem cara? Outra babosa. tava por aqui. Perdi de vista. Você subiu. Tá aqui com a Giota. Achei, achei. Tô indo, tô indo. Já tá lutando? Já. Acabei carne justa. Filho de uma mãe, vem cá. Ih, ele viu você. Tá... Ah, vem cá que eu vou derrubar ele. Ah, ele corre mais que eu. Vazou, vazou, vazou. Ah, o carno morto aqui. Não boto fé que ele Ele corre tá mais indo pro ponto que de ação trombadinho aí, vai querer atravessar, eu. Não pessoal. tô vendo Não, tá. ele. Aqui, o carninho aqui, Ele ó. vai Aqui em atravessar, direção a é, você, você atravessou, aqui, ó. pulou. Carninho, Caralho, carninho, caralho, carninho, carninho. morto aqui. Carninho, carninho, carninho. Não pego. Estamina infinita Ah, essa bora carninha. procurar crescer, pessoal. Já tô grande já, pô. Não pega não, Fúria. Subir na pedra. Pega, Ele pensa que não deixa que sobe, ele pega. presta atenção. Carno morto, bicharada, tudo O Leandro morto. tá sozinho, viu, pessoal? Tu tá com outra, Leandro? Tô Tô com vendo o outra. Leandro. Vai Seguindo falar. ele. Atravessou, Leandro? Ele tá querendo subir nas pedras. Tô seguindo, tô seguindo. Ele perdeu a estamina. De hoje que ele pula, ele tá Tá devagarzinho. sem estamina, tá sem estamina. Chegando. Chegando, chegando, chegando. Rebenta, rebenta. Ih, Não, caiu do meio, chega. caiu do meio. Matou. Sai, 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 sai. Dei duas já nele, duas nele. Sem estamina. Cadê duas nele? Ele deve estar todo arrebentado. Tá ali Tá com o todo ombro quebrado. Ele não tem estamina não, velho. Ele tava sem estamina. Vai pular, vai pra tentar atravessar. Vem Ele não não, consegue pular não. Não consegue pular não. nem pulou, pulou? não, não pulou, não Tá pulou. todo quebrado, porra. Acertei duas aí na cara dele. Só serra com o Rio. Ele tá vindo pra cá. Morreu na água, morreu na água, Vai não, vai morreu tentar, na água. vai Morreu tentar subir. não, Tô vendo ainda. morreu não. Tá na água. Ele tá vindo, Vai na água. vai vir. O bicho já morreu Aqui, afogado. tá aqui, tá aqui em mim, Até agora tá desgraça. Ó, saiu no mato, tá saiu ali, no tá mato. ali. Cadê o peste? Tá no Tá mato. aqui no mato. Sai, trombadinho. Já deu meu. Não, Sai, eu Fúria. errei, Sai, velho. TH, sai, TH. Eu vou chegar ali porrando, Matando vou no mato. chegar ali porrando. Sai de Sai, baixo, sai TH, de sai, baixo. TH. Sai, meu amigo, eu vou lhe porrar. Sai, sai, sai. Cadê ele? Nem sei se eu acertei ele. Ele morreu, deve ter morrido afogado aí, não? Porra, não, você não tá farejando a carcaça. Não, ele boia. Ele tá aí, ele tá aí. Ele tá deslogando. Não. Não tem como deslogar aí, não. Não dá pra ver debaixo da água. Tá, mano. Pareja aí, vamos ver Pouco se tá eu vou, aí. sem sono. Vou pegar uma água ali. Tá morto. Acho que tá morto. Acertei alguma coisa aqui. Foi a árvore. Tá morto, Não. pô. Tô farejando carcaça aqui. Ah, então morreu. Boa. Carcaça aí mesmo. Matou, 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 matou. Bora, segue o pai. Bora Vamos pra beber água, vamos comida. beber água. Abastece. Mas, rapaz. É os Cara, capeta, hein? soubesse que o paca era tão bom assim. É bom, pô. É melhor do que eu ter, Não, a não. trombadinha chegou e deu o como no cara. Eu ainda deixei a minha na marca lá, toma. Mas fiquei com medo que eu. Papo Também tô coisa, indo, cara. tô indo. Eu tava aqui, Deixa cara. o restinho de fome que eu vou precisar dos cocos. Tem aquele um que fugiu da gente, que não, a gente não pega não, se tiver jogo, ele corre demais. Agora, cheio de coqueiro aqui, cara, não dá um coco, né, E aqui o FPS cai velho? muito, velho. Essa área do mapa, meu FPS desce tudo. Que a bifurcação dos três, dos dois rios fica três mágico. Terminal central, então. Baratinha aqui embaixo aqui, ó.
É, não tem no antigo. Bora, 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 quebrar, bora quebrar. Os caras todos espancando as crianças. Já ah, foi. Ó, tem um bicho lá, tem um bicho lá aqui, ó. Aqui no carro, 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 carro. Pode, pega mais não, pega mais não, isso é uma desgraça. Pega não, pô. Nem vou correr. Pega se. Fecha, fecha que pega. Trombadinha pega. Acho que trombadinha talvez, tem mesmo plano de estamina. Pega não. Também, tô indo. Uta, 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 pode vir. Meu amigo, a visão dos caras vendo essa porretada de bicho, velho. Eu não tava vendo, não, velho. Você tá louco. Tá parado, tá parado. Ah, tá. Quebra ele, desce ele na porrada. Outro atrás. Ih, não acertou o idiota. Não acertou, não acertou, não acertou a árvore. Kill. Ih, acertou eu sim. Tomou o lambo, tomou o lambo. No furo, no furo. Tá! Morreu! Tá, porra! Tem outro, tem outro! Porra, acertou em cheio! Aperta aí, Furi! Segura aí, segura aí! Eita porra, me acertaram! Aí, aperta aí, aperta aí! Segura aí, porra! O bicho tá grudado ainda! Matei! Aí, pé, matei! Ai! Tá! Zacarias, Dedé, Mutu! Minha nossa senhora! Abraçou sim, filho de uma puta! Foi minha perna! Pra garantir, pra garantir. Foi pra garantir, pô, ver se a gente morreu. Bicho no Fury. Eu meti a cabeça lá também. O Fury não segurou o E pra tirar o bicho, é isso, pô. O bicho grudado no Fury e os caras batendo no outro lado. O Fury é besta, você tá louco, rapaz. Eu não sabia do E, não. Pra mim, o bicho, o Fury voou e o bicho ficou pregado no ar. Nada não, eu rascurei, racurei, racurei. Já curou, não curei, tá, não, mas foi você mesmo. Cadê, cadê, cadê? Fica curar minha perna. Aqui, ó. Ele saiu, deu de cara comigo e voltou. Também aquele carninho do capeta. Achei. Ah, ela é um outra. Carro. É um carro? Ele, mate! Pô! Outra, outra! Tô chegando, tô chegando. Tá quebrado, tá quebrado. Afasta, afasta, afasta! Caralho, aí sim. Arrebentou, eu. Esse pô era grande, era um agiota. Eu dei uma porrada, foi no carro no agiota, matou. Caralho, rapaz. Ei, ei, bora, ali na, bora lá nos cocos, no coco, no coco, me coco. Bora. Fala, coco. Rapaz, deixa os homens segurar aí. Mas ó. Morreu. É, pô, mas dá pra eles ir se curando. É melhor que ficar do lado desse monte de carcaça, pô. Esse boy, morreu. Morreu, né? Então pronto. Trabalho bem feito. Porque chega os bichos aqui, a gente vai quebrando um por um, pô. Vocês já estão todos quebrados. Esse carne aqui foi top. Como é que tu ficou, como é que tu ficou, Jota? Eu tô de boa, pô. Não acertou, não. Acertou só o carro, eu acho. Minha vida tá boa. Ó, o Tenojinho. Ó, o Tenojinho que nós matamos tá aqui. Só tô com os pinhaços arrebentados, só. Pai, eu acho melhor sair daqui, que esse aqui desce demais. Ou você, ah, tem um bicho aqui embaixo, aqui, ó. E aí? Iuhu! Foi o quê? Nossa, foi tirou longe, um outro. Caiu lá dentro d'água. Ali, ali, ali! Olha ele. Tá vindo ou tá indo? Não, tá aqui, pô. Tá morto aqui, ó. Já matou? Tá falhando. Só uma. Ih, desgraça. Porra, não, rapaz. Tô pegando jeito. Eu tô querendo. Ei, eu tô querendo. Eu tô querendo ir naquela construção na beira da praia. Vocês já foram lá, velho? Opa, tem um bicho ali, um Dane, né? Na água ali, ó. Um Danezinho, ó. Bora. Vou matar, lá, vou matar. Lá, lá. É, cadê? Do outro lado, do outro lado. Ô, Leandro, a gente tá pegando o jeito. Eu acertei de primeiro o bicho atirando uma trouxa. Qual dentro? Tá do outro lado, tá do outro lado, não. Não, do outro lado, não. E tu viu. Ah, é verdade. E tu viu que o Karnas pegando também, agora né? Eu vi. Uhum. Agora eu vi. Karnas, você tem que fechar ele. Mexe a cabeçada, mexe a cabeçada. E dá pra cabeçada debaixo d'água? Morre, morre, morre. Tem que dar. Morrendo. Já tá morrendo. Morre não, pô. Ó, o Deno, pô, adulto. Vai, Jota, bate, bate, Jota, bate, morte, morte. Toma! Caraca! Vamos pegar ele aqui, vamos pegar ele aqui. Ei, entra, Badia, pula na água. Como que não, pô? Tá doido? Pega não. Dei na água, não pega não.
Sumiu. Só se for no lugar raso. Tudo em design aqui é melhor do que o do Legacy, mas eu... A otimização é foda, acabou. Não, o que eu tô com saudade daqui é tipo essas construções, aquele negócio que dá aquele bug. Ah, tem saudade. Não, pode ir na praia. Saudade? Tem saudade disso? Tem, claro. Eu amava aquilo ali. Cara, só eu comprava o jogo por causa daquilo. Olha uma montanha de piteira ali no meio do rio, principalmente, cara. Principalmente com o recheio ligado. Inclusive, né? Foi por aqui que o agiota se enfiou no buraco aqui, morreu, que todo o jogo quase desinstalou. Não, não foi aqui não. Ó, tartaruga. Foi lá, sei lá onde foi. Foi por aqui por perto, quebra a tartaruga na porrada. Peraí, deixa eu ver. Esse cara tá com estamina full, é? O meu não tá não. Vou estourar a tartaruga. Porra, matou? Casco, não. Tem outra aqui, ó. Duas, matou. Matou, não. Não tem estamina pra dar a cabeça. Matei agora. Uma mordidinha, matou. Acho que só tem a gente no servidor, tá bom? Os caras deixam de crescer. Então acho que tava crescendo, nós matamos. Que é o bizu onde vem comer tartaruga? Olha o tanto de tartaruga, rapaz. É, por aqui dá pra crescer carnívoro de boa, pô. Os psicopatas na praia, velho. Né? O Badia deu uma cabeça na tartaruga e emborcou lá, ó. Emborcou. A cabeça do bicho fica suja de sangue quando você acerta na cabeça do outro, se não me engano. Foi aqui que eu cresci, não foi? É aqui mesmo a gente tá pra mim? É por aqui mesmo? Aqui mesmo? É por aqui. Eu tô achando que por aqui nós não vamos achar nada pra beber, nem pra... Vai sim, pô. Vai sim, rapaz. Aqui mesmo, tá, galera? Onde eu tô indo? É. Isso, na praia mesmo, é na praia mesmo. TH, aquilo não dá pra passar, não. Vai pela praia, pela água. Aê. Ou então dá pra passar aqui, na caverninha. Não, não dá. Não dá, tem uma parede invisível. É a caverninha, pô. Aqui? Aqui. E dá mesmo. Porra, bacana esse fogo aqui, velho. Não é essa água aqui não que dá pra beber. Pra cá? É, ou pra lá? Não, é por aqui pela água mesmo. Vem seguindo a água. Só que a estamina tá baixa aqui. É bom recuperar, que lá sempre tem bicho crescendo. É, vamos esperar, vamos recuperar aqui. Tô andando, que eu tô com muita sede. Então vai, obrigado do caminho. Não é aí não dá pra beber não. Esse lugar cresceu é bonito, esse lugar é muito bonito aqui, velho. É, pô, a gente cresceu os bichos aqui. Poxa, o Leandro não lembra daqui não. Não, mas eu não andei pra cá, eu saí da água e fomos embora. O Leandro não andou pra cá, não. Não, lá, o lugar que eu cresci foi ali, onde tem aquele arco ali, ó. Tem água ali embaixo, não vim pra esse lado de cá, não. Foi filhote vida louca. Saí foi, reto foi aí, onde vocês. Foi aí onde o agiota morreu, pô, nessa ilhazinha aqui. Ele foi pra lá e caiu no buraco. Bora lá, pessoal, pra mostrar onde é, aí você... Vai lá, agiota. O agiota tá perito naquela não, área. Não, bosta. Pezinho maneiro isso aqui, ó, velho. Já sei onde comer tartaruga. Cuidado com essas pedras aí também, que o Viper uma vez ficou preso nela. Nessa daí, bem da beira da água. Vai andando mais pela areia. Tinha visto nesse container, ó. Se tivesse um mosasauro aqui, seria interessante. Me pergunto como seria a gameplay nesse esgrima. Moza, colocar um moza aqui vai adiantar de quê? Não, colocar um ecossistema aquático, né? Rapaz, aqui pra mim parecia um oceano quando tava de Uta Juve. Uta Juve não, Hetley. Nasci. Pensa vida louca. Eu nasci correndo atrás dos caras. Não, lembra não? O Uta Hetley que levava carona dos pais. Rapaz, muito bacana.